Ainda sem pontuar no módulo 1 do Campeonato Mineiro, o Democrata precisa engrenar neste início de competição para que os objetivos não fiquem mais difíceis de se alcançar, né? Os compromissos são desafiadores. Ó, sábado, a Pantera vai a Uberlândia enfrentar Uberlândia no Triângulo Mineiro. Balança a reportagem. Os atletas trabalham o domínio e a posse de bola, tudo sob o olhar atento do treinador. Jean Rodrigues parece já saber que o tempo não é um aliado. A Pantera precisa pontuar no próximo sábado, fora de casa, contra o Uberlândia. E para isso, alguns erros dentro de campo precisam ser corrigidos. O jogo contra o Galo, a gente sabíamos que seria um jogo muito difícil. E aí entramos o jogo até bem, mas acabamos tomando um gol de bobeira muito cedo. E aí acabamos tomando mais três gols acho que um gol bem trabalhado deles e outras falhas nossas. Vamos trabalhar bem essa semana porque a gente precisa dessa vitória o quanto antes. A comissão técnica tenta encontrar a estratégia correta para conduzir a Pantera à primeira vitória. John Lennon, uma das novidades da equipe, diz que os colegas estão focados. E sabe que esse jogo vai ser um jogo muito difícil, né, como foi os dois primeiros jogos, né? Então acho que a gente tem que, ir com muita atenção, né, é, é bem focado, bem fechado, para que a gente possa. Posso fazer um, jogo, um bom jogo, né? Então, acho que a gente precisa ser bastante competitivo nesse jogo para que a gente consiga um resultado positivo. O Uberlândia suou a camisa para empatar com o patrocinense em 1 a 1 na última rodada do campeonato. Isso pode servir de motivação para a Pantera, que precisa fazer do próximo jogo o pontapé inicial para a reação na competição. O Democrata é o lanterna do grupo C, sem nenhum ponto conquistado. Após o Uberlândia, a equipe encara o Tom Bense no mamudão. Depois o pouso alegre fora de casa e em seguida recebe o Cruzeiro no Mamu de Abas. Bruninho, que teve boa atuação contra o Galo, diz o que a equipe precisa fazer para vencer o Uberlândia e voltar para casa com o primeiro salto positivo. A gente está se preparando para uma final, né? Que esse jogo é muito importante, a gente tem, precisa pontuar, a gente sabe do, que a gente vem de duas derrotas, então precisamos fazer ponto. Então a preparação é como uma final, o um jogo da nossa vida, porque precisamos fazer esse ponto. Eu avisei quando saiu a tabela, né? O democrata tem que estrear vencendo o Itabirito. Porque depois sai para jogar contra o Galo. Faz uma viagem para jogar contra o Uberlândia. Depois vai jogar contra o Tombense. Depois sai para jogar contra o Patrocinense e recebe o tal de Cruzeiro. Reforçando né, que a partida entre o Berlândia e o Democrata será realizada no sábado, dia 3 de fevereiro, no. Parque do Sabiá, 5 da tarde. Eu conheço lá o Parque do Sabiá. A seleção já jogou demais lá, né?